Ah, Danone, não tô te ouvindo, Luan. Boa sorte, professor. Meu Deus do céu, dá-lhe café. É, dá-lhe café, gente. Eu tenho. Boa noite, em primeiro lugar, já está gravando aqui. Eu tenho 14 orientados de TCC de vários cursos diferentes. De vários cursos. Eu tenho da biomedicina, da farmácia, da biologia, da engenharia de produção. E o que, que mais? Tem mais curso também, eu não me lembro qual mais. Mas vamos lá. Então, boa noite, gente. Estava muito legal nossa conversa anterior à aula, mas a gente tem que dar aula. O professor Klaus é certinho. Ele dá aula e acabou a história. Não quer nem saber, podemos até conversar. Mas que ele vai dar aula e vai dar aquela matéria programada, ele vai, sem dúvida nenhuma, né? É, orgulho da família. Bom, vamos lá, Lua. Então, gente, nós vamos falar de um assunto bem interessante hoje. Eu até estava comentando com alguns de vocês antes da aula, que não é um assunto que eu tive a oportunidade de trabalhar diretamente, mas é um assunto que eu me interesso muito, muito mesmo, que é o atacado, né? Vocês viram que nos canais de distribuição, ou como a gente começou a chamar de canais de marketing, né? Porque a gente já discutiu isso, né? Não tem mais como a gente desvincular canais de distribuição do marketing. Então, a gente pode até, alguns autores, alguns profissionais chamam de canais de marketing, inclusive, né? Vocês viram que a gente pode ter vários caminhos, né? Nos canais de distribuição, nos canais de marketing. Alguns caminhos, eles têm maior número de intermediários e outros menor número de intermediários. Só vocês irem nas aulas anteriores, vocês vão ver, eu coloquei até desenhos bem legais mostrando os esquemas e tudo, e a gente classificou conforme os intermediários e etc. Mas tem algumas técnicas de distribuição que a gente usa dois tipos de intermediários de forma muito usual, muito comum, que é usar o atacado como intermediário e é usar o varejo como intermediário. Até aula que vem, eu vou dar uma pincelada em um outro tipo de intermediário. Eu não sei dizer, gente, para vocês se aquilo é oficial ou não é, se aquilo é considerado ou não é, mas aqui no Brasil a gente tem o chamado atacarejo, né? Não é cacarejo, não, é atacado misturado com varejo, né? Então, atacarejo, vocês já devem ter ouvido falar, né? Então, aula que vem até vou pincelar, exatamente, vou pincelar então um pouquinho até sobre atacarejo. Mas o atacarejo é meio complicado, né? Porque ele é, sei lá, é uma forma meio, é algo meio amorfo, né? Não tem uma forma definida. Agora, o atacado tem e o varejo tem. E os dois são extremamente importantes dentro de canais de distribuição. Eles têm um papel definido e uma importância. Porque o produtor, a indústria, por exemplo, vamos dizer que eu estou com um produto físico, né, na mão, produzido por uma indústria. A indústria não consegue fazer tudo. Então, ela precisa de auxílio e auxílio de pessoas de outras empresas que sejam especializadas em certos tipos de atividade. Não dá para fazer tudo. Quando uma empresa ela começa a entrar em todos os pontos do canal de distribuição, tem empresa que faz isso? Tem. Mas ela começa a perder o foco. Então, eu vou focar só em produzir. Produzir com a melhor qualidade, produzir com menor preço e produzir o que o meu cliente quer. É isso que eu quero. Essas são as bases do marketing, inclusive, principalmente, né? Produzir o que o cliente quer. Então, esses são os quatro P's lá do marketing. E então, um desses intermediários é o atacado. A empresa pode usar o atacado como parte do seu canal de distribuição para chegar até o consumidor final. Então é sobre isso que a gente vai falar na aula de hoje. Vocês já devem ter visto lá no material de vocês. Deixa eu só. Ih, meu computador de vez em quando dá uma travadinha, gente. Mas isso é comum. Eu quero aumentar aqui. Aqui. Pronto. Então deixa eu pegar minha caneta aqui. Cadê minha caneta?
Sr. Claus vai pegar a caneta, vai colocar a cor vermelha e uma linha um pouquinho mais grossa, como a gente sempre faz. Então, hoje a gente vai falar de uma das técnicas de distribuição, que é o atacado, né? Então, eu acabei de falar, né, que os canais de distribuição normalmente usam intermediários, é impossível fazer tudo. E entre os intermediários tem duas grandes figuras, que é o atacado e o varejo. O que é o atacado? Existem várias definições, vários conceitos de atacado, né? Então, por exemplo, o Parente, em 2000, colocou que atacado é um processo de venda para clientes institucionais. Guardem essa palavra. Que compram produtos para revendê-los, ou mesmo como insumo para suas próprias atividades empresariais. Então, assim, quando eu falo clientes institucionais, é outra empresa, pessoa jurídica. Então, o atacado, ele serve para ligar uma pessoa jurídica com outra pessoa jurídica. Então, o atacado vai vender para outra empresa. Essa outra empresa pode revender, que daí, por exemplo, caso de varejo, revende para o consumidor final. Ou pode usar como matéria-prima, como insumo, para suas próprias atividades. Então, uma empresa vai comprar do atacado matéria-prima para ela fazer outro produto qualquer. Coughlin, Stern e Anderson, em 2000, falaram que o atacado são estabelecimentos comerciais que não vendem produtos aos consumidores domésticos finais, tá? Em vez disso, vendem para outras empresas, que, como eu acabei de falar, varejistas, comerciantes, empreiteiros, usuários industriais, institucionais e usuários comerciais. Então, tudo isso a gente pode resumir o seguinte, gente. Atacado estabelece relações comerciais com outras empresas. Outra característica do atacado, sempre produtos físicos, produtos tangíveis. Tangível é aquilo que a gente pega, né? É algo concreto, é algo que eu posso ver, é algo que eu posso definir, né? Então, quando eu faço um serviço, é, por exemplo, um produto intangível, porque ele depende do conhecimento, ele depende da experiência de quem vai prestar aquele serviço. Então, isso é um atacado. Palavra-chave: ele compra de uma pessoa jurídica e vende para outra pessoa jurídica. É relações comerciais de empresas com empresas. Existem três tipos básicos de atacadistas. Deixa eu até pegar aqui o meu marca-texto. Existem três tipos básicos. É claro que isso pode mudar com o tempo. Vocês vão ver que algumas classificações aqui até estão caindo em desuso. Ainda tem gente que faz daquele jeito, mas já está caindo em desuso. Bom, os três grandes grupos são os atacadistas comerciais, os distribuidores industriais e as filiais de venda de posse e operados pelos fabricantes. Então, esse todo aqui é um só: filial de venda, posse e operado por fabricante. É claro, gente, que tem alguns grupos desses, alguns tipos desses, que acabam atuando mais no mercado e outros menos no mercado. Isso é normal. Mas são situações que a gente realmente encontra. Alguns desses, alguns subtipos que eu vou mostrar daqui a pouco, já estão praticamente desaparecendo ou estão se adaptando às novas tecnologias. O novo dia a dia nosso, né? E até a pandemia acentuou essa migração para uma nova relação entre as empresas. Vamos lá, então. Eu falei que o primeiro grupo são os atacadistas comerciais. Bom, pelo nome vocês já podem começar a imaginar o que que é, né? Compram e vendem mercadorias entre os fabricantes e varejistas. Tá? Então é o atacado tradicional, é o costumeiro, é o que a gente vê normalmente, né? Ele compra do fabricante e vende para o varejista. Qual característica básica tem os atacadistas comerciais? Eles assumem a posse e os riscos associados aos produtos. Então, eles realmente compram a mercadoria e daí revendem.
com algumas exceções, vocês vão ver daqui a pouco. Mas a grande maioria dos atacadistas comerciais tem essa característica básica. Então ele compra, daí aquela mercadoria dele. Meu amigo, agora você se vira. Você se vira para vender. Tipo, o fabricante, agora problema é seu. Né? Assumiu o filho, agora cuide, guarde, eduque e etc. Né? A partir dessa ideia principal, eles podem atuar de várias maneiras, conforme a abrangência dessa atuação. Por exemplo, tem o distribuidor pleno, e esse é o mais comum dos atacadistas comerciais. É ele que faz toda a função de marketing e distribuição a partir do momento que ele assume a posse do produto. Ele faz estocagem, ele faz o transporte, ele mantém equipe de vendas para atendimento ao varejo, ele faz financiamento, ele comunica informações provenientes de mercado e assim por diante. De mercado para fabricantes e varejistas. Então, quando vem uma informação do fabricante, ele repassa para o varejista. Quando vem uma informação do varejista, ele repassa para o fabricante. Então, ele faz esse canal. Tá? O distribuidor pleno, provavelmente, é o mais comum de atacadistas comerciais. Então, eu quero que vocês entendam. Ele comprou um produto e daí ele vai fazer propaganda. Ele vai fazer pesquisa com o produto. Ele vai fazer a distribuição do produto. Ele vai fazer estocagem, transporte. Saiu da porta da fábrica, foi para o distribuidor pleno, não é mais problema da fábrica, digamos assim. É claro que tem aquele negócio, produto com defeito e tudo mais. Mas eu estou falando em termos de comercialização. Então, você vê um grande atacado faz propaganda, né? Ele faz propaganda dos diferentes produtos que ele tem lá dentro. Então, ele assume tudo isso. Ele tem equipe de vendas, né? Hoje, com a internet, está ficando um pouco diferente, mas ainda existem equipe de vendas. Ele financia a venda. Quando ele vende para um mercadinho lá no interior, lá no bairro, lá, ele vende para o mercadinho em 5 vezes. O que, que ele está fazendo? Ele está financiando a venda para o mercadinho. Né? E assim por diante. A gente também tem aqueles chamados... Deixa eu pegar minha caneta aqui. Aqueles chamados atacadistas especializados. Né? Então, ele se chama especializado porque ele se especializa em itens específicos. Tá? Então, ele é especializado a partir do momento que ele pega um item, ele faz todos os aspectos de distribuição física, fábrica, da fábrica ao display no varejo. Né? Então, quando vocês veem, por exemplo, muitos repositores de mercado não são funcionários do mercado. Eles são funcionários do atacadista, ou algumas vezes até do fabricante, mas normalmente do atacadista. Né? E daí, muitos desses atacadistas especializados, eles fornecem até o produto por consignação. Não é sempre, não é uma característica, mas pode acontecer. O que, que é isso? Ele oferece para o varejo não compra, mas está lá à disposição do cliente. Se o cliente comprar, o varejo fica com uma comissão e o restante vai para o atacadista. Tem aqueles atacadistas de balcão ou de autosserviço, né? Normalmente, eles têm como clientes pequenos comerciantes que compram para revenda, alguns clientes institucionais e alguns grupos de pessoa física dentro de uma faixa de renda pré-estabelecida. Eles só vendem, eles não vendem a crédito e não entregam. Tem um exemplo, eu não sei como está hoje, gente. Eu não sei como está hoje, mas eu me lembro que a gente ia muito, eu ia muito com a minha mãe, com meu pai, no macro atacadista, lá em Pinhais, ali atrás do Carrefour Pinhais. Antes tinha até o Shopping Center Pinhais. Né? Tem alguém querendo entrar na aula, gente? Hein, pessoal? Luan levantou a mão. Ah, alguém levantou a mão? Pode falar.
Certo. É, seria, não sei se o senhor conhece Brusque, lá em Santa Catarina, que é Já uma ouvi falar. cidade que as pessoas vão para lá, a maioria, né, que viaja, para fazer compra, porque as malhas são mais baratas. E se aí entraria também lá a 24, a Rua lá de São Paulo, essas coisas, né? Ou não encaixa nesse? Eu não sei se eles podem ser considerados atacadistas, porque os atacadistas normalmente têm grandes quantidades, enormes quantidades, né? Mas eu sei, por exemplo, de muitas lojas de roupas, em São Paulo, por exemplo, que são considerados atacadistas, que só atendem outras lojas, não atendem o consumidor final. No caso desses atacadistas de balcão e autosserviço, eles podem atender pessoas físicas, só que com uma renda maior. Eles não vão atender qualquer um, porque quem tem uma renda maior normalmente faz compras maiores, né? Eu vi um caso uma vez de uma loja de roupas de São Paulo, Luan, que era só, era uma loja mesmo, mas era só para varejistas. Então você ia lá com um carrinho enorme, ia colocando lá 10 camisas dessa cor, dessa marca, 20 calças e tal. Inclusive eles tinham uma tecnologia chamada RIFD, RIFT, que vai um pequeno radiotransmissor em cada mercadoria, daí você não precisa passar mercadoria por mercadoria no caixa. Você coloca o carrinho dentro de uma estrutura e essa estrutura lê todas as etiquetas, já reconhece todas as etiquetas e em questão de 5 segundos dá a compra final. Mas o macro atacadista é bem típico. O macro atacadista ia pessoas, não sei como está hoje, né? Mas quando eu frequentava lá, iam pessoas donas de mercados, pequenos mercados, pegavam o que queriam, passavam, pagavam e iam embora, né? Seria esse caso. Tem um caso, gente, que está praticamente em extinção, que são os atacadistas volantes. Então, eles vendem mercadorias que estão estocadas no próprio veículo. Eles colocam ali, vão passando de lugar para lugar. Então, o motorista, ele acaba vendendo e entregando. Ele pode ou não ter a posse, então ele pode comprar aquele produto para revender ou pegar em consignação, daí quando ele vende, ele ganha uma comissão. Está praticamente extinto. Falar para vocês que na minha família tinha, na década de 40 e 50, né, isso daí. Então eles andavam por todo o interior do Paraná vendendo coisas mais ou menos assim. Um outro tipo de atacadista que está entrando em declínio, é atacadista de mala direta, né? Quando eu era adolescente, novo e tal, a gente recebia catálogos gigantescos e tal, e você pedia pelo correio. Hoje em dia, se trabalha muito com e-mail, com internet, até com WhatsApp, né? Onde que você, ou no Facebook, etc., tem o catálogo e você pede e assim por diante. Mas isso está se dando muito direto com a fábrica e tirando essa figura do atacadista, tá? A internet está fazendo com que o consumidor final entre em contato direto com a fábrica. O segundo grupo que eu falei para vocês são os distribuidores industriais. Qual que é a diferença? Eles também têm grande quantidade de pessoa física, pessoa jurídica para pessoa jurídica, etc. Mas eles vendem para outras indústrias. Então, é venda como representantes de outras empresas e, nesse caso, eles não assumem a posse da mercadoria. Por quê? Eles normalmente vendem matéria-prima para outras empresas. Então, eu vou vender minério de ferro. Eu não vou comprar o minério de ferro, daí dali revender para outra empresa. Não, eu vou atuar como se fosse um representante. Mas eu não sou propriamente dito um representante, tá? Então, tem aqueles agentes dos fabricantes que atuam como
equipe de venda em certos territórios, né? Então, Paraná é meu, São Paulo é teu e assim por diante. Eles podem até representar produtos complementares. Então, eu tenho um produto de uma fábrica, outro de outra fábrica, desde que não seja o mesmo tipo de produto, quer dizer, não sejam competitivos. E eles possuem contratos formais com os fabricantes. Então, eles têm um contrato assinado e reconhecido. E os fabricantes controlam política de preço, procedimentos de atendimento, prazo de entrega, garantia e comissões. Tem os agentes de venda, que agem também como agentes dos fabricantes, mas daí o agente de venda assume maior responsabilidade. Ele pode atuar desde fixando o preço até condições de venda do produto. É, o agente de venda, o agente do fabricante, ele está muito engessado pelo fabricante. O agente de venda, ele é mais solto. Tanto que não tem contrato, não tem território, e ele tem o produto, ele sabe que a empresa, que o fabricante quer um certo preço pelo produto, e daí ele trabalha como ele quiser em cima disso. Tem o corretor, né? A gente conhece muito o corretor da Bolsa de Valores, corretor, né, de ações, corretor de seguro, corretor de imóveis. O que que o corretor faz? Pense em um corretor de imóveis. Função principal é estabelecer contato entre comprador e vendedor. Negocia, facilita a venda e recebe uma comissão pelo trabalho. Normalmente não tem a posse do produto. Eu conheço muitos corretores de seguros e corretor de imóveis. Então, o corretor de imóveis, ele não é dono daquela casa, daquele apartamento, daquele escritório que ele está vendendo. Mas ele vai fazer tudo para vender, porque ele vai ganhar uma comissão. Tá? Então, ele faz a negociação. Você, quando vai comprar uma casa, você dificilmente vai falar com o dono da casa, você vai falar com o corretor. Daí, você quer fazer uma proposta um pouquinho mais baixa. A casa custa 1 milhão. Ah, eu quero, só posso pagar 950 mil. Daí, ou o corretor já está preparado para esse tipo de negociação, ou daí ele vai entrar em contato com o dono da casa para propor isso daí. Tem os agentes comissionados, que daí pegam mercadoria em consignação e realizam as vendas em seu próprio nome. Então, eles pegam lá do fabricante, não compram, pegam, mas é eles que decidem tudo. Então, eles são autônomos na condição do negócio. Se eles quiserem, podem oferecer crédito, serviço, com embalagem, por exemplo, e etc. Mas aí é problema deles, tá? É problema deles. Eles atuam principalmente em setores onde o nome do produto não é importante. Então, onde a marca não é importante, tá? Tanto faz se a marca A ou B, a questão é o produto. E tem, finalmente, as companhias de leilões comerciais, que operam como facilitadores de transferência de mercadoria. Como gado, por exemplo. Você vê o canal rural. Não sei se já viram o canal rural. De vez em quando eu vejo o canal rural. Então, tem um monte de leilão. Inclusive, os leilões não pararam com a pandemia. É bem interessante. Porque já há muito tempo, há muitos anos, em torno de 20 anos, a gente já tem leilões transmitidos pela TV. Como, por exemplo, o canal rural. Leilões transmitidos pela internet. Daí tem vários canais que transmitem via internet. Então, você pode ficar em casa, você vê lá, eles mostram gado de diferentes ângulos, dão todos os dados, de gado, cavalo, ovelha, carneiro, vendem de tudo, né? E daí você dá o lance. Quem conduz tudo isso são companhias de leilões. A mesma coisa leilão de arte, né? Você vê lá a Sotheby's, lá em Nova York, vendeu um quadro do Leonardo da Vinci por 450 milhões de dólares. E aconteceu mesmo, tá? É o quadro mais caro até hoje. 450 milhões de dólares um quadro de Leonardo da Vinci. Quadro de 500 anos de idade. Eu imagino quando não deve ser a Mona Lisa, né? Só que o Museu do Louvre nunca vai vender a Mona Lisa, mas a Mona Lisa, sim, com certeza, tem gente que ofereceria 1 bilhão de dólares. E daí a Sotheby's, quando vendeu o quadro do Leonardo da Vinci
por 450 milhões de dólares e ganhar uma comissão. Essa comissão pode ser 5, 10, 15, 20, 30%, dependendo. Só que o leiloeiro, a companhia de leilão, é que vai fazer propaganda, divulgação e tudo mais. O dono lá do quadro, o dono do gado, só olha, tá aqui o gado, tá, comprova com documentos, etc. E daí a companhia de leilão é que vai fazer o restante. Tem os agentes exportadores e importadores, né? Eu, por exemplo, tenho um amigo que agrônomo também como eu, que é um agente exportador de frutas. Então ele ganha a vida dele vendendo frutas brasileiras para o mundo inteiro. Então eles fazem normalmente, né, transações internacionais comprando e vendendo produtos para seus clientes. Então esse meu amigo, ele tem fornecedores de frutas selecionados aqui no Brasil e ele faz o contato lá fora. Ele faz o contrato também. Ele que fica responsável pelo transporte marítimo, tarifas, alfândega, financiamentos e tudo mais. E também temos os agentes de compra, né? São firmas especializadas em compra de certos produtos específicos, que daí exigem um conhecimento muito específico, que normalmente a empresa compradora não tem seu quadro pessoal. Então, eu tenho que comprar alguma coisa, mas eu preciso de alguém que conheça muito aquela área. Eu entro em contato com um agente de compra. E, por fim, o terceiro tipo de atacado, né? Eu falei para vocês, olha aqui só, tem os atacadistas comerciais, os distribuidores industriais, e o terceiro tipo são as filiais de venda do fabricante ou escritórios de venda. Isso existia bastante, tá? Hoje em dia não tem muito mais, até por causa da internet. Mas o que que acontecia? Você tinha uma fábrica, fabricava um certo produto, daí você abria escritórios em vários lugares para revender como se fosse um atacado. Só que não tinha o produto físico ali, né? Então, eles não têm o produto físico. Eles seriam como representantes, digamos assim, né? Algumas vezes eles podem ter um armazém. Quando um cliente chega, eu quero comprar tal coisa, eles mandam vir da fábrica, fica no armazém e vai para o cliente final. Mas lembrem-se, atacadista é empresa com empresa, tá? Atacadista, com raríssimas ocasiões, como eu falei ali um para vocês, quando que tá? Aqui, o atacadista de balcão ou de autosserviço, o segundo ali. Então, com raríssimas exceções, eles não vendem pro cliente final. Então, o filial de vendas, o escritório de vendas funciona como se fosse um atacadista comercial. A grande diferença é que eles não são uma empresa separada. Eles pertencem ao fabricante. Então, o fabricante acaba assumindo o canal de distribuição inteiro. Antigamente existia muito isso, hoje em dia não mais. Por quê? Isso é um custo muito grande e eu tenho que manter uma equipe e tal para algumas vezes poucos produtos e talvez nem valha a pena. Bom, vocês viram que existem diferentes classificações de atacadistas, né, conforme o caminho que você quer seguir. Para escolher um deles, eu tenho que pensar muito na função que eu quero o atacadista. Mesmo para escolher se eu quero um atacadista, eu preciso pensar nas funções que o atacadista pode ter. A primeira função, por que que fazer? Por que usar atacadista? A primeira função é por causa da cobertura de mercado, né? Vocês imaginem, né? Aula passada ou retrasada, eu dei um exemplo para vocês. Ah, eu fabrico pasta de dente. Então, eu quero entrar em tudo que é mercado possível, em tudo que é farmácia possível. Gente, imagine só pegando farmácia, farmácia e supermercado, só pegando esses dois. Imagine, aqui em Curitiba, somando farmácia e supermercado, deve ter o quê? Uns 1.000 pontos de venda? Só em Curitiba?
No Paraná, o quê? Uns 50 mil pontos de venda? 40 mil pontos de venda? Uma empresa não tem como pegar tudo isso daí. Não tem. Mesmo que eu tenha um território pré-definido. Por exemplo, vamos pegar Gasosa Cine. Já tomaram Cine? Gengibirra, gente, da Cine. Já tomaram gengibirra da Cine? Hein, pessoal? Gostam? Já é muito gostoso. É viciante, para falar a verdade. Eu adoro. Mas a Amo. Cine, eu também. A Cine, gente, é uma empresa regional. Ela não é nacional. Não sei se vocês concordam comigo. É uma empresa regional. Ela tem um mercado regional. Mas mesmo assim é um mercado grande. É um mercado com muitos tentáculos. É um mercado muito difuso. Então é difícil a fábrica atender todo esse mercado. Ela pode até tentar. A Coca-Cola, por exemplo, com as fábricas regionais, aqui em Curitiba tem uma fábrica, ela tenta fazer isso. Daí ela tira o atacadista, nem sempre, mas pode tirar o atacadista, né? Então, a cobertura de mercado com a extensão do tamanho do Brasil, 8 milhões de quilômetros quadrados, é difícil para os fabricantes atenderem clientes especializados espalhados por todo o Brasil e pior, com a rapidez que o cliente quer, ainda mais nos dias de hoje. Então, o atacado, ele vai auxiliar, vai aprimorar, vai melhorar esse processo. Ele serve como um entreposto. É o fabricante leva até o atacado, daí o atacado distribui na região dele. Né, para os varejistas, ou para alguns casos até para o consumidor final. Uma outra função é o contato de venda e a venda propriamente dito. Então, assim, de novo, por causa de todo o território, por causa da fragmentação dos pontos finais de venda do varejo, é complicado você atingir todo mundo. Ah, eu posso vender direto para o varejo, pessoal? Claro que pode, não tem nenhuma lei contra. Mas daí, imagine, se eu quero vender pasta de dente em farmácia e supermercado em Curitiba, digamos, eu não sei quantos pontos de venda são, mas digamos que sejam 1.000. Imagine a equipe de venda que você vai ter que ter para chegar em todos esses 1.000. Olha, eu tenho aqui uma amostra, dá uma olhadinha, vamos fazer, vamos conversar. Só em Curitiba. Então, isso fica um custo muito alto, né? Uma alternativa viável e eficiente é usar o atacado como distribuidor, principalmente para regiões mais distantes. Porque o atacado normalmente tem vendedores internos e vendedores externos. O atacado normalmente tem contato com o varejo, com os pontos fragmentados de varejo, né? E daí o produtor, o fabricante economiza com a equipe de venda e foca para melhor atender o atacado. Então ele vai focar mais para atender o atacado, não atender o varejo ou o consumidor final. Ah, lógico, isso está na cara, né? Que uma outra função é fazer um estoque, né? Perdão, aqui pegar um marca-texto, é fazer um estoque de mercadorias, né? Obviamente, né? Então, a grande vantagem do atacado é o seguinte: eu tenho um bar, e eu quero comprar, sei lá, 200 garrafa PET de 2 litros de Coca-Cola, porque é isso que eu gasto por noite lá no meu bar, no meu restaurante, ou sei lá o quê. Então, eu não vou num varejo comum comprar, porque não vai ter. Varejo não tem uma quantidade tão grande assim. Eu vou acabar com o estoque do varejo, né? Mas o atacado tem. Eu posso ir no atacado e pronto, vem na hora. Ou eu posso ligar pro atacado, olha, eu sou do restaurante XYZ, eu quero 500 garrafas de cerveja. Para quando? Hoje? Tá aqui, já temos. Só vamos separar e levar para você, tá? Então, o atacado,
ele acaba servindo como um entreposto. E por causa disto, ele divide com os fabricantes o custo, o risco associado à manutenção de estoque. Por exemplo, um produto não sair, perder a validade e tudo mais. E como o atacado tem o controle de quanto está saindo, quanto está vendendo, olha, eu estou vendendo 50 caixas por dia do teu produto. E ele passa essa informação para o fabricante, e o fabricante pode usar essa informação até para programar a produção. Claro que ele não vai pegar a informação só de um atacadista, mas pegar de todos. Outra função, outra vantagem do atacado é o tamanho de pedido de compra. Por quê? Quando você vai comprar direto do fabricante, tem que ser um pedido gigantesco. O fabricante não vai aceitar pedido fragmentado, não vale a pena para ele. O custo de todo o processo de atendimento ao cliente não vale a pena para um pedido, para um pedido fragmentado. Eu vou dar um exemplo bem legal para vocês. Eu sempre compro ração para os meus cachorros em uma loja aqui perto de casa, lá no Rei dos Animais. Não estou fazendo propaganda, não. Mas eu gosto muito deles. Já trabalho há muitos anos com eles, conheço os donos e tudo mais. Então, quando eu vou comprar ração, eu compro o pacote de 10, eu compro 10 pacotes de 10 de 20 quilos. Eu compro, cada vez que eu compro 200 quilos de ração. Daí dá para um bom tempo. Mas, por exemplo, o dono estava me contando que tem algumas marcas de ração que eles só conseguem comprar do distribuidor. Eles até compram uma quantia grande, mas não conseguem comprar da fábrica, só do distribuidor. Dessa ração que eu pego, eles compram direto do fabricante. Então, eles compram caminhão fechado. Aqueles caminhão bem grande, né? Cabem algumas toneladas. Eles compram um caminhão fechado. Então, eles têm um armazém bem grande, fora na região metropolitana. Eles compram um caminhão inteiro, o caminhão vai lá e ele coloca as mercadorias nesse armazém bem grande. Daí, eles levam desse armazém bem grande para a loja, à medida que vão precisando na loja. Então, esta loja, que é um varejo, ele, no caso desta marca de ração, e só dessa marca de ração, eles acabam atuando como um atacado também, tá? Mas, normalmente, o varejo, ele precisa de pedidos menores, que não justifica, que não vale a pena para o fabricante. Então, assim, o atacado exige um pedido mínimo de compra bem inferior ao do fabricante. Eu posso ir lá no atacado e comprar 100 sacos de ração. Eu não posso fazer isso direto com o fabricante. O fabricante vai dizer, não vale a pena. Não vale a pena para mim, né? E daí isso faz com que facilite e diversifique a compra pelos varejistas. Ele vai pegando um pouco daqui, um pouco dali, um pouco dali, tá? Os fabricantes ainda podem distribuir seus produtos indiretamente a um número maior de varejistas através do atacado, por causa da fragmentação do pedido de compra, tá? Inclusive para aqueles para quais os lotes de compra seriam inviáveis, né? Então, uma pequena lojinha de um pequeno pet shop não vai comprar um caminhão fechado de ração. O Rei dos Animais compra porque é uma loja bem grande. Teve muita gente, mas muita gente mesmo. Então, mas um pet shop lá da esquina vai comprar dois, três sacos de ração para revender. Se não tivesse o atacado, se ele tivesse que comprar direto com o fabricante não ia aceitar. Outra função é dar informações sobre o mercado, né? Dar informações sobre o mercado, porque como o atacadista está em contato direto com o varejista, e o varejista está em contato direto com o cliente final, então a informação vai indo até o fabricante, né? E isso faz parte do básico do marketing. Quais são as necessidades e desejos dos consumidores? Uma outra função é assistência ao consumidor, né? Que daí não é normalmente o varejista que assume isso, é o atacadista, ou direto à fábrica. Mas muitos atacadistas hoje atuam com assistência técnica, então eles viabilizam troca,
ajuste imediato de produto, etc. Se fosse pelo fabricante, um serviço muito mais demorado e difícil de ser executado. Quem já teve essa experiência sabe. Ah, estragou um celular. Vão lá com o fabricante. Ah, mas o fabricante só tem em São Paulo. Daí tem que mandar para lá. Daí fica, o professor ficou um mês lá em São Paulo. Eu quase mandei os caras para aquele lugar e tudo mais. Com o fabricante, porque o foco dele não é uma unidade, mas milhões de unidades, com o fabricante sempre fica mais difícil. E como o país é muito grande, pior ainda, né? Então, olha, pessoal, esse quadro ele mostra bem quais são as funções do atacado com os fabricantes e com o varejista, né? Cobertura de mercado, contato de vendas, estoque de mercadorias, pedido de compras, informações de mercado. Com o varejista, ele acaba assumindo o papel de crédito e financiamento. Ele faz pedidos de compra fragmentados, com sortimento, com variedade. Ele tem pronta entrega, ele fornece informações de mercado e pode dar assistência ao consumidor. E tudo isso daí entra na absorção de custos. Então, é por isso que, obviamente, o custo do atacado é maior que o do fabricante, porque ele tem os custos dele e precisa inserir os lucros no meio também. Tá? Então, é muito importante. Professor, eu quero usar o atacado no meu canal de distribuição. Veja se teu produto, se teu relacionamento com o cliente cabe nessas funções do atacado, tá? Se você quer distribuir o mais fragmentado possível, tem que colocar o atacado no meio. Você pode até escolher os tipos mais tradicionais, convencionais de atacado ou os mais diferentes, mas tem que ter atacado no meio. Senão você não consegue. Ah, mas professor, o meu produto é muito exclusivo. O meu produto é um valor agregado lá no céu. O que que você vende? Ferrari. Né? Bom, daí é outros negócios, outros 500, né? Eu represento a Ferrari no Brasil, né? Então você, de repente, pode vender direto ao consumidor final. Por quê? Daí é um produto que vai vender poucas unidades, mas quando vende, vende muito bem, né? O preço é muito alto e assim por diante. Então, essas são as principais funções do atacado, pessoal. Agora, gente, eu quero que vocês prestem um pouco atenção. Tem uma discussão que até parece meio etérea, assim, mas é bem interessante essa discussão. A relação entre o atacado e o marketing. Eu quis trazer isso, normalmente a gente não fala quando vem, fala sobre canais de distribuição, mas como vocês são da disciplina do curso de marketing, eu quis trazer essa discussão para vocês, né? É assim, quando você tem uma fábrica e você quer chegar até o teu cliente final, você pode aderir ou fazer a adoção de intermediários, como o atacado e o varejo, né? Assim, os fabricantes eles conseguem atingir o público-alvo deles e realizam a principal atividade de marketing. Então, a gente considera, quando a gente tem intermediários, daí entra atacado e varejo, como parceiros estratégicos do fabricante, né? Hoje em dia, como a gente tem sistemas de telecomunicação e processamento de dados muito bons, muito desenvolvidos, olha o nosso exemplo aqui. Quando eu comecei a minha carreira, eu não imaginava nem de perto, gente, que eu ia dar aula via computador, vendo os meus alunos, conversando em tempo real com eles. Quando a gente tem esses sistemas, a informação, ela flui muito rápido. E a gente pode fazer a informação fluir em rede, integrando a fabricação, a distribuição e o mercado propriamente dito. Então, hoje chega ao ponto que algumas fábricas de carro dizem assim: você vai lá na concessionária, ah, eu estou interessado em um carro assim. Olha, ele entra no computador e ele já encomenda esse carro
naquele formato, naquelas condições, daquele jeito que o consumidor quer, e já sai o dia que o consumidor vai receber o carro. Por que isso? Porque hoje eu tenho tudo conectado em rede. Então, a difusão da tecnologia da informação, ela faz com que as empresas se relacionem cada vez mais, permitindo aos intermediários e ao consumidor final fazer escolhas e assim transformar o mercado. Essa que a gente chama de explosão tecnológica, né, é hoje o marketing de relacionamento. E um monte de gente faz diferentes tipos de marketing de relacionamento, né? Os blogueiros, por exemplo, blogueiro, vlogueiro, youtuber, ou sei lá o que mais, eles também fazem um marketing de relacionamento. O que que é isso? Por causa da tecnologia, deixando as empresas mais próximas do consumidor final, mais próximas dos intermediários, ela cria relações pessoais. Elas aprimoram, melhoram o fluxo de informação entre os fabricantes, a cadeia de vendas, os intermediários e o consumidor final. Então, essas informações dos fabricantes, através dos intermediários e consumidor final, é muito mais rápida, é muito mais efetiva. É, como eu falei, essa cadeia de vendas são os intermediários, atacadistas, varejistas e representantes. Né? Então, essa cadeia de vendas acaba sendo responsável por levar o consumidor final o melhor produto. Então, eles têm treinamento e eles desenvolvem uma relação de confiança com o consumidor. Então, por exemplo, um atacadista ou mesmo um varejista, eles podem transformar o teu produto num produto atraente, mais atraente para o consumidor final. Por isso, gente, que a gente hoje persegue um relacionamento de longo prazo, né? É, a gente quer um diferencial estratégico sustentável que permaneça ao longo do tempo. O atual mercado, que tem muita concorrência e muita diversidade, ele precisa de um relacionamento duradouro. Vou pegar a caneta aqui. Ele precisa de um relacionamento duradouro e interativo, né? Com dois canais, ida e volta. Então, hoje, a gente estende até esse conceito de marketing de relacionamento a todos os nossos contatos, visando criar valor ao cliente final. O que que é isso? O que que é criar valor ao cliente final? É dar um produto mais completo. É dar um produto que ele realmente queira, que tenha todas as funções que ele estava esperando daquele produto. Então, quando eu crio essa cadeia de vendas com todos os intermediários, eu tenho que criar, e é um diferencial estratégico sustentável, quer dizer, ao longo do tempo. Sustentável, a gente quer dizer ao longo do tempo, daqui para o futuro e o maior, mais longe possível, né? A gente tem que criar esse diferencial estratégico sustentável, mas à base de um relacionamento duradouro e interativo com a cadeia de vendas. Então, o fabricante, ele tem que criar um relacionamento mesmo de verdade com a cadeia de vendas. É por isso que a gente vê os atacadistas, principalmente os especializados, eles ficam muito tempo com uma mesma fábrica, muitos e muitos anos com a mesma fábrica. Porque daí cria-se um grau de confiança, abre-se um canal de duas mãos, onde que o fabricante, ele oferece melhores condições para o atacadista ou para a cadeia de vendas inteira. E esse, por outro lado, daí oferece informações vindas do consumidor final, né? Hoje, a melhor qualidade de serviço e produto é quando o fabricante procura a participação do próprio usuário final, que daí pode ser fornecedor, concorrente, governo, intermediário, funcionário, assim por diante, né? Esse é o chamado marketing de relacionamento. É o relacionamento entre os diferentes membros do canal.
como eu falei, eles usam do princípio de reciprocidade, cooperação, colaboração, coordenação. Isso tudo é no lugar do que tinha antes, poder, dominação e controle, né? Antes, o fabricante tinha poder, dominação e controle sobre os seus intermediários. Hoje, o marketing de relacionamento, ele visa exatamente diferente, exatamente o contrário, cooperação, colaboração, coordenação. Então, quando a gente tem a reciprocidade, a relação de troca entre os diferentes membros do canal, do canal de vendas, né? Isso é caracterizado pela igualdade, pela harmonia. É assim, um trata o outro de igual para igual. Mas não quer dizer que é um se rebaixar para o outro, não é isso. É que a gente tem que começar a pensar que a cadeia de vendas, eu sou fabricante, a minha cadeia de vendas é tão importante quanto eu. Não adianta eu ter um produto lindo, maravilhoso, fantástico, com custo baixo, e ninguém quer vender o meu produto. Ninguém quer vender o meu produto. Então, a gente está abandonando essas técnicas antigas, coercitivas, conflitantes, coercitiva, aquele que oprime, né? A gente abandona isso daí para trabalhar no marketing de relacionamento. A gente tem que começar a estreitar o relacionamento dos agentes do canal de distribuição com o fabricante. Isso é vital, isso é básico para a sobrevivência dos fabricantes, né? A gente tem que ter relações de cooperação e retirar as relações de conflito entre os membros do canal. Todos precisam se unir para obter vantagens mútuas. Se os membros do meu canal de vendas, eles estão satisfeitos, eles vão fazer questão de vender mais. Se eles vendem mais, eles vão ganhar mais dinheiro. Só que eu também vou vender mais para eles. Eu vou ganhar mais dinheiro. Então, nisso, os lucros acabam sendo maiores, pessoal, para todo mundo. Então, eu não vou mais ter ganhos isolados, onde só um ganha. Todos vão ganhar, tá? Isso é cooperação. Então, a gente vai difundir informação e conseguir, a partir daí, perceber e atender as necessidades do cliente com eficácia. Por quê? É um canal de via dupla. Se o meu canal de vendas está em harmonia comigo, marketing de relacionamento, ele vai me fornecer informações do cliente final, que eu, de outro modo, não teria acesso, né? Ou muito pouco acesso. Não significativo. Então, a finalidade do marketing de relacionamento é substituir ações conflitantes, tipo um ganha e outro perde, por ações conjuntas numa relação ganha-ganha. É a política do ganha-ganha. Eu tenho que satisfazer os objetivos das duas partes, mesmo que uma se beneficie mais do que a outra. Ah, mas as duas vão ganhar. Ah, uma vai lucrar 20% e a outra 30%. Ah, uma está ganhando um pouquinho mais do que a outra. Mas as duas vão ganhar. É importante nisso que cada uma saiba as metas estipuladas da outra parte. Tá? A informação, esse fluxo de informações que o fabricante tanto precisa, só será obtida se for estabelecido um relacionamento de respeito e confiabilidade. Só isto dá continuidade ao processo. Eu quero que vocês entendam isso. Quero que vocês entendam. A cadeia de vendas não está me servindo como fabricante. Oh, são meus empregados. Não, a cadeia de vendas é tão importante quanto eu. Se a cadeia de vendas está satisfeita, ela vai querer vender mais o meu produto, vai puxar mais o meu produto como fabricante. O que a gente pode ter de obstáculo aí? Despreparo, falta de comunicação e inexperiência. Isso tem que ser superado, tanto pelo lado do fabricante, quanto pelo lado do atacadista. Então, eu tenho que me preparar. E a partir do momento que eu preparo, mantenho o marketing de relacionamento, eu tenho a política ganha-ganha. Todo mundo sai ganhando, né?
Hoje em dia a gente chegou no marketing de relacionamento tão avançado que já tem fabricantes e atacadistas que cooperam, que dividem sistema de informações. Por exemplo, compartilhamento de informações de estoque e serviços, né? Os fabricantes e atacadistas já monitoram em tempo real a disponibilidade de produtos e serviços para responder à demanda, quanto meu cliente quer, e para responder de forma rápida. É claro que tem que ter uma remuneração pré-estabelecida, mas tipo assim, olha, meu produto está acabando, está todo mundo comprando, já traga mais. Não vai esperar uma semana para trazer mais. E isso são alianças estratégicas, pessoal. Isso se chama aliança estratégica. Essas alianças podem se dar de várias formas, né? A gente já conhece muitos tipos de alianças estratégicas, a gente já viu também em aula passada disso, mas essas alianças estratégicas chegam ao ponto de sofisticação, chegam ao ponto de detalhamento, que algumas vezes o fabricante consegue atender até pedidos não muito usuais, pedidos diferentes, pedidos específicos, personalizados, oferecendo serviço superior aos seus clientes. Então, gente, na cadeia de vendas é muito importante o tal do marketing de relacionamento. Não existe mais. Você vai vender pelo preço que eu quero que você venda. Você vai ter o lucro que eu quero que você tenha. Não existe mais isso. Todos na cadeia de vendas têm que ganhar, têm que ter a política do ganha-ganha e todos têm que ficar satisfeitos. Gente, é importante, então, se vocês são fabricantes ou vão trabalhar para fabricantes, pensem bem no canal de vendas, escolham bem o tipo de atacadista conforme a função que vocês querem do atacadista, tá? Vejam se ele tem experiência, vejam quais são as políticas internas deles, políticas de venda, políticas de marketing, etc. Mas, principalmente, essa maior mensagem que eu quero deixar para a aula de vocês hoje. Vocês trabalhem em marketing de relacionamento, política do ganha-ganha. Se hoje em dia não tiver mais isso, vocês vão perder vendas. Como fabricante, eu estou falando. Vão perder vendas, vão perder mercado. Mesmo porque o atacadista daí vai para o concorrente de vocês. E ele vai querer fazer essa política do ganha-ganha com o concorrente de vocês. E daí vocês vão perder mercado. Tem que tomar muito cuidado com isso daí, tá, gente? E tem outras coisas que, infelizmente, não são legais, eu estou falando do ponto de vista de legislação, onde que. E também do ponto de vista ético. Onde que algumas vezes o atacadista ou mesmo o varejista, eles exigem coisas do fabricante. Por exemplo, eles exigem que baixe mais o preço, e daí até um ponto que o fabricante não consegue mais manter, mas o concorrente dele consegue, mesmo que artificialmente. Algumas vezes exigem comissões de vendas maiores. Então, o problema pode vir do intermediário também. Do canal de venda, mas não só do fabricante. Então vocês têm que começar a pensar a como vocês vão construir isso. Eu até tinha comentado aula passada isso com vocês, como que vocês vão construir esse canal de distribuição. Estão apresentados ao atacado, né? Alguma pergunta, gente? Alguma dúvida? Tranquilo, prof. Tudo certo, por enquanto. Professor Klaus gosta de falar, né? Professor Klaus gosta de falar. Vocês sabem que vocês podem interromper, gente. Deem um grito lá, ó, professor, quero falar sobre isso, né? Tá certo, então, gente, agradeço a presença de vocês hoje. É muito legal sempre encontrar com vocês, conversar um pouco com vocês, fora a aula, né? O assunto da aula, mas é muito legal conversar com vocês. Peguem 5 minutinhos para fazer a atividade de frequência de vocês, tá?
Semana que vem vai ter feriado, segunda, terça e quarta, mas vocês não se livraram do professor Klaus, não. Como vocês têm aula na quinta, vocês vão ter aula com o professor Klaus, e daí a gente vai falar do varejo. E a gente vai dar algumas pinceladas naquele tal de atacarejo, né? Eu acho muito estranho atacarejo, mas tudo bem. Para mim é atacado mesmo. Mas vamos lá. A gente vai dar umas pinceladas, mas vai falar principalmente do varejo. Tá certo, pessoal? Certo, prof. Boa noite, muito obrigada pela aula. Bom final de semana. Boa noite. Obrigado, gente. Tchau, gente. Eu que agradeço a presença de vocês. Lindo final de semana também para vocês. Tchau, tchau. Aproveitem. Boa noite, professor. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau. Tchau.